gatona! Vamos começar nossa aula de hoje? Hoje nós temos, sim, método Pilates. E vamos começar a colocar um pouquinho mais de interação de forças, ou seja, mesclando cintura pélvica com cintura escapular com coluna vertebral. E assim nós vamos dificultando um pouquinho mais esse processo, até porque você já está cada vez mais apta a fazer exercícios de interação de forças. Nesta aula, pezinho no chão, não precisa de tênis, na verdade não se deve fazer nem com tênis esses exercícios, para que você possa fazer ponta de pé, dorsiflexão e preste bastante atenção nesses detalhes da aula. Então, iniciamos fazendo a nossa respiração, pode fazer em pé mesmo, porque faremos já os exercícios iniciais em pé. Inspira pelo nariz, solta o ar, fecha as costelas. Inspira, expande as costelas, fecha. Inspira, expande, solta o ar, fecha elas. Inspira e expande, solta o ar, fecha. Mais uma vez, inspira, fecha as costelas, relaxou. Então, o nosso exercício agora. A gente vai deixar os braços do lado do corpo, vai deixar os pés afastados na largura dos quadris, vai inspirar, quando soltar o ar, vai elevar os braços até a linha dos ombros e vai subir em ponta de pé. Inspira para retornar. Então, vamos lá? Inspirou. Fecha as costelas, solta o ar, sobe os braços até a linha dos ombros e sobe os calcanhares. Inspira. Sobe. Inspira, volta. Sobe. Inspirou. Subiu. Inspira, volta. Sobe, soltando o ar. Inspirou e desceu. Sobe. Inspira, desce. Sobe. Inspira. Sobe na ponta dos pés. Inspira, volta. Subiu. Mais um movimento. Inspirou. Sobe. Inspira e volta. Finalizou. Agora a gente vai deixar uma perna na frente com o calcanhar no chão e os dedos do pé para cima. Braços na linha dos ombros. Inspira, prepara, solta o ar, sobe a perna e sobe os dois braços. Inspira para voltar. Então, o tempo inteiro você vai deixar o pé em dorsiflexão, ou seja, calcanhar no chão, dedos dos pés para cima. Inspira e prepara. Ah, lembra, importante! Tá com os braços elevados na linha dos ombros, como é que é? Chilep, chilep, não deixe os ombros subirem, sempre longe das orelhas, pescoção, ó, de girafa. Vamos lá, inspira e prepara, sobe braços e a perna, inspira e volta, sobe, inspirou. Percebe que você tem que subir os braços até onde você mantém a coluna alinhada. Inspira e volta. Subiu. Inspirou e voltou. Sobe. Inspira, volta, mais uma vez.
subiu. Inspirou e voltou. Finalizou. Nesse movimento, estamos fazendo 6 repetições com cada perna. No exercício anterior, fizemos 10. Certo? Então, ó, outra perna, calcanhar no chão, dedos do pé para cima, braços na linha dos ombros e ombros longe das orelhas. Inspira e prepara. Sobe. Inspira e volta. Subiu. Inspirou e voltou. Sobe. Inspira, volta. Sobe. Inspirou e desceu. Solta o ar, fecha as costelas, alinha a coluna. Inspira para voltar, desce os ombros. Sobe soltando o ar. Inspirou e voltou. Finalizou. Muito bem. Vamos para o chão agora. Então a gente vai fazer a prancha em movimento. Então presta atenção. Um passinho à frente com as mãos. Para fazer o movimento da prancha, a gente inspira preparando, solta o ar, sobe em prancha. Inspira para retornar. Terminando, eu vou lançar um desafio. Se você conseguir, por favor, faça comigo. Se ainda ficar pesado, pode fazer menos repetições, não tem problema. Mas eu peço que você tente fazer o desafio pelo menos, tá? Então, nós vamos fazer 6 movimentos de prancha. Terminando a prancha, nós ficaremos na prancha em isometria e aqui a gente vai inspirar, vai soltar o ar e vai trazer a cabeça de encontro com o joelho. Inspira, estica, traz a cabeça de encontro com o joelho. E aí nós vamos fazer mais 6 movimentos no total, ou seja, 3 com cada perna. Lembre, depois que finalizar a aula, de escrever aqui embaixo pra mim se você conseguiu fazer o desafio ou não, certo? Então vamos lá. Um passinho à frente com as duas mãos. Inspira, prepara. Sobe, mantendo o alinhamento da prancha toda, inclusive da cabeça. Inspira, volta. Sobe. Inspirou e voltou. Sobe. Inspira, volta. Subiu. Inspirou e retornou. Sobe. Na próxima ficamos. Inspira. Ficou. Segura na posição. Inspirou. Puxa, traz o joelho de encontro com a cabeça. Inspira, estica. Puxou. Inspirou. Puxa. Inspira. Puxou. Inspira, volta. Puxa. Mais uma vez, inspirou, puxou, inspirou e retorna. Muito bem. Então, lembre depois de escrever para mim se você conseguiu executar esse movimento ou não, certo? Então, agora deita lá no chão. Então, a gente vai para o movimento do W. O W, lembra? É esse movimento que a gente começa na posição do W, mãos na linha dos ombros e cotovelos do lado da cintura. A gente inspira preparando e solta o ar, elevando os dois braços. E nós vamos fazer ele no chão. Então, o chão vai ser a guia do teu movimento, certo? Então, você sobe os braços, ó, bem na linha das suas orelhas e volta. A tendência é acontecer isso aqui, os cotovelos quererem subir.
Então eu vou pedir para que você sempre tente deixar o braço quanto mais paralelo ao chão, melhor, certo? Nós vamos fazer ele no chão. Então aqui nessa posição deitada, vai soltar o ar, vai esticar os dois braços. E eu vou pedir que quando você estica os braços, você suba uma perna com o pé em ponta, tá? Não dorsiflexão, pontinha. Inspira, volta, solta o ar, sobe. Então a gente sempre vai subir perna e braços junto, ok? Então vamos lá. Deixa os pés lá no chão em meia ponta, mãos abertas lá pra cima, ao lado dos ombros. Inspira e prepara. Solta o ar, estica os dois braços e estica a perna lá em cima. Inspirou e voltou. Sobe. Inspira, volta. Sobe. Inspira, volta. Subiu. Inspirou e voltou. Subiu. Inspira, volta. Sobe soltando ar. Inspirou e voltou. Sobe soltando ar. Inspira para retornar. Sobe, solta o ar, estica a perna. Mais dois movimentos. Inspira e volta. Subiu. Inspirou e voltou. Último movimento. Sobe soltando o ar. Inspira e volta. Finalizou. Esse exercício do W, se você sente que a sua postura não está tão alinhada quanto gostaria, você pode estar realizando ele todos os dias, ou dia sim, dia não. Ele auxilia muito na expansão do tórax e na manutenção das escápulas bem posicionadas. Então você pode estar utilizando ele com mais frequência. Então agora a gente vai fazer uma mescla de dois movimentos envolvendo coluna vertebral. Então a gente vai fazer o seguinte, vai estar sentada na posição do rolamento, vai inspirar preparando, vai soltar o ar curvando a coluna, olhando lá pro chão. Inspira na posição, solta o ar, desce lá na frente até onde conseguir. Inspira, cresce, alinha a coluna, presta atenção, solta o ar. Curva a coluna de novo e aí sim você vem descendo vértebra por vértebra até tocar as mãos lá no chão. Inspira nessa posição, vai soltando o ar, vem subindo vértebra por vértebra até você ter aquele ganchinho que te puxa lá pra cima. Inspira nessa posição, solta o ar, faz a conchinha com a coluna. Inspira nessa conchinha, solta o ar. Desce lá na frente até onde conseguir. Inspira, cresce, alinha e vai pro rolamento. Mas durante todo o movimento eu vou estar falando pra você como que você faz, ok? Então, alinha a coluna, desce os ombros, alinha o pescoço. Inspira e prepara. Solta o ar, faz a conchinha. Inspirou. Desceu lá na frente até onde conseguir. Inspira, cresce, alinha a coluna. Solta o ar, curva a coluna. Vem descendo, vértebra por vértebra, até tocar as mãos lá no chão. Inspirou. Sobe, vem subindo, vértebra por vértebra. Se você ainda não consegue fazer a subida completa, apoia o cotovelo no chão para subir e faz a descida.
Inspirou. Faz a conchinha. Olha lá pro chão, pras pernas. Inspira. Desceu lá na frente, até onde você conseguir. Inspirou, cresceu, alinhou a coluna. Solta o ar, curva a coluna e vem descendo, vértebra por vértebra, até tocar as mãos no chão. Inspira. Solta o ar e vem subindo. Alinha a coluna como se um ganchinho te puxasse lá pra cima. Inspirou. Solta o ar. Curva a coluna. Olha lá pras pernas. Inspira. Desceu. Desce lá na frente. Até onde conseguir. Inspirou. Cresceu. Alinhou a coluna. Solta o ar. Vem descendo. Vértebra por vértebra. Inspira, vai soltando o ar e vem subindo. Inspirou, solta o ar, arredonda a coluna. Inspira, soltou o ar e desceu lá na frente, até onde conseguir. Inspira, cresce, alinha a coluna, desce os ombros. Soltou o ar, arredondou e vem descendo, vértebra por vértebra. Inspirou. Solta o ar e vem subindo. Alinha, cresce. Mais um movimento. Inspirou. Curva. Inspira, mantém os ombros longe das orelhas. Desce lá na frente, até onde conseguir. Inspirou, cresceu, alinhou a coluna. Solta o ar, curva. Vem descendo, vértebra por vértebra. Até tocar as mãos lá no chão. Inspira. Vem soltando o ar. Subindo, vértebra por vértebra. Alinhou. Muito bem. Então pode cruzar as duas mãos, estica os braços lá em cima, alongando como se tivesse alguém puxando suas mãos e solta. Meninas, o seguinte, se tiver algum grau de dificuldade, principalmente nessa questão do rolamento, Julie, ainda não consigo subir com facilidade, ou Julie, quando eu desço bem até certo ponto, depois bluf, acabo descendo mais rápido. Fique tranquila, tá? Como que você treina o rolamento? Com os pés embaixo do sofá, com os pés embaixo da cama, mas sempre respeitando a sua individualidade. E principalmente, vai subir, apoia o cotovelo do lado para subir, mas sempre faz a descida. Por quê? Quando você tá fazendo a descida, acionando a musculatura do powerhouse, fazendo esse movimento lento, o ganho de força que você está tendo é incrível. Então faça isso, porque realmente você vai ter um ganho de força muito significativo. Lembre-se, escreva aqui embaixo se você conseguiu fazer o desafio da prancha. Se você teve alguma dificuldade, pode colocar aqui também. E nos encontramos então amanhã. Beijo grande, tchau, tchau!